Aí o Rivaldo Júnior faz a jogada. Escapa. Falando lá pelo lado esquerdo com o Rivaldinho. Ameaçou, vem a batida. Do Rivaldo, passe, posição legal, Rivaldo Júnior, pra fazer, Rivaldo Júnior, gol! É hoje, Mirim. Olha o passe do Rivaldo Júnior na direita, o cruzamento vem pra área. Errou pro Bruno Pinhatares, Valdir tomou, Rivaldo pro Giovani, bateu pro gol! Antecipou o Vitor Hugo, voltou no Giovani, tentou o Rivaldinho, grande tabela, Giovani por cobertura, golaço! Juninho cobra o lateral para Rivaldinho, se livrou ali do Lucas Neviton. Gilcinho, Fabinho, sim, mandou um bolão pro Rivaldinho, bateu pra fora! Olhou a sua esquerda, vem cruzamento, Rivaldo Júnior! Gol! Some tudo certinho, grande bola para o campo de ataque, vem o Mogi, o toque para o Rivaldo Júnior! Tem o Rivaldo Júnior. Passava por lá também o Igor. O toque de cabeça! Gol! Daniel jogou a bola à frente. Na velocidade, Daniel por baixo. Rivaldinho!